É porque você é boa em desenhar, em pintar? Sim. Quer dizer, sou boa em desenhar. Agora pintar parece ser mais a sua área, né? Eu dou a pintada pra você e você desenha. Não, né? Ué, você disse que não gosta de pintar? Não. Eu pinto o meu desenho, mas não dos outros, né? Não, mas se não quiser, se quiser só desenhar, se você desenha, eu pinto.